se eu consiga soltar aquela plataforma. Conseguia chegar naquela barra. Meu senhor. Se eu conseguia chegar naquela barra. Preparem os explosivos! A tumba do profeta. Depois de tanto tempo. O artefato.
lá dentro. Se Deus quiser. Abra. Com cuidado. Pode ser muito perigoso. Quem são vocês? É uma mulher inteligente. Creio que saiba a resposta. A Trindade. Onde está o artefato? Eu não sei do que você está falando. Não teste minha paciência! Você nos trouxe até aqui. Olha, já estava vazio. Quando eu cheguei, não havia nenhum corpo e definitivamente nenhum artefato.